Nem. Porto Iga repujar-lhe a ele. Tira o bolo de que assim. Vamos. No, no, tira boa, tira boa, que é. É em Andorra que é comigo. Certo, é, na casa lá, que tira as vocês. Tira, puxa-o. Tira-o. A partir do helicóptero vai a lavar. Tira o mato, aí está todo de conta. Nossa, não é nada, né? Que te le cajata, de te rostro el bañará, vos. Buongiorno.